Eu sou Estefânia Eze, eu sou de Barra de São Francisco, uma cidade no interior do Espírito Santo. Eu sou Doctor of Nurse Practitioner em Orlando, Flórida, e as minhas maiores paixões são as minhas filhas, minha família, né, meu marido, e inspirar pessoas, ajudar pessoas a serem melhores. A minha infância foi numa cidade no interior do Espírito Santo, muito pequena, onde todo mundo se conhecia. Foi uma infância boa. Meus pais se separaram quando eu era muito pequena ainda. Então, muita coisa mudou ali com aquela separação. Passamos por várias dificuldades, passei por várias coisas que uma criança não deveria ter passado, mas que eu vejo hoje que foi Deus me treinando desde pequena para ser a mulher que eu sou hoje. O que minha mãe me passou na minha infância para eu levar para toda a minha vida, que são valores muito fortes que eu carrego até hoje, é a nobreza, a honestidade e trabalho. Trabalho com honestidade. Quando você é nobre no sentido de ser gentil com outras pessoas, no sentido de saber se portar e saber que você não é melhor que ninguém, que você tenha humildade em todos os lugares que você chegue e que você trabalhe duro e com honestidade, você pode chegar em qualquer lugar que você deseja chegar. A minha relação com a minha família é uma delícia. É muito, muito, muito boa. Eu tenho duas filhas, Catherine e Claire. Uma tem 9, outra tem 15 anos. Sou casada há 13 anos com um marido que eu amo muito. E minha mãe mora comigo, que é uma grande bênção. Para quem mora aqui nos Estados Unidos sabe que isso é um privilégio ter a família por perto. A gente é muito grudado um com o outro. Nós sentamos para comer juntos todos os dias. A gente conversa sobre o nosso dia todos os dias. E isso é uma delícia. Saber o que está acontecendo na vida das minhas filhas. Não sair de manhã sem falar com meu marido e dar um beijo de bom dia nele, ver o rosto da minha mãe todos os dias antes de eu sair de casa, isso enche meu coração. A minha vida no Brasil era uma vida comum de uma menina do interior. Então, eu estudava em escola pública, porque eu venho de uma família de classe média, de para classe média baixa. Nunca nos faltou nada, graças a Deus, porque minha mãe sempre trabalhou muito duro, mas a gente não tinha extra. Então, eu estudava em escola pública, era aquele aperto para poder comprar o passe do ônibus para poder ir para a escola. Só que a gente sempre foi muito feliz. Eu acho que a minha mãe sempre ensinou muito isso para mim e para minha irmã, que a gente tem que ser muito agradecido por aquilo que nós temos. Minha família é muito grande, eu tenho muitos primos, muitos tios, então a gente sempre teve aquela coisa de se encontrar nos domingos para ir para casa da avó. Isso são memórias que eu trago comigo até hoje e que eu tento passar para as minhas filhas também, a importância disso, de estar junto com a família, que é a base, né? Para minha família é a base de tudo. Eu saí de Barra de São Francisco, de onde eu nasci, com 16 anos e fui para a capital, fui para Vitória estudar. Passei em primeiro lugar na minha faculdade. Orgulho da família, aquela coisa que sai no jornal, no Espírito Santo inteiro. E fui pra lá estudar. Estudei comércio exterior, administração, com ênfase em comércio exterior. Então, saí da casa da minha mãe com 16 anos e ir morar numa cidade grande, fui morar na casa de uma tia. Foi uma grande vitória e um grande desafio. Eu já com 16 anos, eu trabalhava de 7 da manhã às 6 da tarde no escritório de um posto de gasolina. Às 7 da noite eu já ia para a faculdade, até às 11h30 estudava, depois pegava um ônibus e ir para casa, e aquela rotina de capital. Mas como eu fazia comércio exterior, eu achei que fosse interessante fazer um intercâmbio para fora do país, para ter isso no meu currículo, né? E aos 18 anos eu resolvi fazer esse intercâmbio. Foi quando eu vim para Orlando fazer um intercâmbio de supostamente 3 meses, e tô aqui até hoje, já tenho 18 anos. Eu já estou nos Estados Unidos há 18 anos. Nunca tive o sonho americano, de sonho de vir para os Estados Unidos e morar aqui e fazer minha vida aqui. Realmente era um plano de Deus. Eu vim para fazer o intercâmbio e voltar para o Brasil. Só que quando eu cheguei aqui, eu senti algo diferente. Eu senti uma liberdade que eu não tinha no Brasil. Eu vi uma vida de oportunidades que eu não enxergava, saindo lá daquela minha cidadezinha pequenininha, onde todo mundo se conhece. Então, quando eu cheguei aqui, eu vi que não precisava de ser daquele jeito, que podia ser diferente e que eu estava tendo uma oportunidade.
Mas a minha decisão de ficar mesmo foi porque eu conheci o pai da minha primeira filha, o meu ex-marido. E aí me apaixonei, tinha 18 anos, 19 anos, nos casamos quando eu tinha 19 anos. Minha família toda estava no Brasil, ninguém o conhecia. Tive minha primeira filha com 21 anos. E nesta que eu decidi ficar aqui, eu fui renovando o visto, fui empurrando, fazendo outro visto de estudante e estendendo. E foi assim que eu comecei a ficar. E decidi me separar, nos separamos. E voltei para o Brasil, por isso que eu digo que eu estar aqui por tanto tempo realmente eram planos de Deus. Porque a princípio eu não tinha vontade de ficar aqui. Eu voltei para o Brasil, fiquei lá 6 meses. Eu voltei para cá para resolver essas coisas e conheci o meu marido, o meu atual esposo. E namoramos por 3 meses e nos casamos e já estamos casados há 13 anos. Porque realmente eram planos de Deus. E colocou na minha vida uma pessoa que completamente diferente do relacionamento que eu tive antes. Tanto que, a princípio, eu nem acreditava. Falei, não pode ser. Não existe ninguém que seja tão bom, tão gentil assim o tempo todo. Que goste tanto de mim. Eu nem sou boa assim. Eu nem sou bonita. Eu não sou nada. Porque eram todas coisas que eu escutei no meu primeiro relacionamento. Por mais que você seja forte, você acaba acreditando. Então, quando eu conheci o meu atual esposo, eu falei, não, o que, que ele quer? Não pode existir alguém tão bom assim. E graças a Deus, estamos aí já há 13 anos. Primeiro que foi um grande aprendizado, né? As pessoas às vezes falam, nossa, você sofreu. E eu acho que não, eu fui treinada. Eu saí deste relacionamento sabendo o que eu não queria. Então, isso me faz ser empoderada. Eu sei muito bem o que eu quero. E hoje, eu sei muito bem quem eu sou. Com 20, 21 anos, eu não sabia quem eu era. Até mesmo pela maturidade, né? Eu era muito imatura ainda, até mesmo pela idade. E com o tempo e as vivências, a gente vai aprendendo no dia a dia. O que me faz ser empoderada é me conhecer hoje. Saber quem eu sou, saber o meu valor. Saber que ninguém vai me dizer o que eu sou, o que eu vou fazer. Claro, a gente tem que ter humildade, mas ninguém vai me dizer quem a Estefânia é. O início da minha vida profissional aqui nos Estados Unidos começou com o intercâmbio que eu vim fazer. Mas você não sabe o que você vai fazer quando você chega aqui. E no meu caso, como eu não falava nada de inglês, eu fui limpar quarto de hotel. E foi um grande choque, porque quando eu fui colocada nessa posição que eu tive que limpar 17 quartos por dia, 17 privadas, 17 camas, foi difícil. Só que como eu vim com visto de intercâmbio de trabalho, depois de 1 mês eu já recebi meu social. Então, com o social eu falei, não vou dar conta de ficar fazendo isso aqui por muito tempo, não. Aí eu saí aqui, como eu moro em Orlando, tem uma rua que chama International Drive. E eu coloquei uma aplicação em todos os comércios. Daí um restaurante me contratou. Apesar de eu não falar nada de inglês, eu andava com um dicionáriozinho pequenininho. E esse restaurante me contratou para ser hostess, para eu ficar na porta ali do restaurante, recebendo as pessoas e só levar para a mesa. Eu não precisava de falar muita coisa. E aí eu trabalhei no restaurante, fui aprendendo inglês. Então, de hostess, já consegui uma vaga de garçonete. Ajudou muito a desenvolver o meu inglês também. Trabalhei de motorista de táxi. Dirigia para uma companhia, levando as moças para limpar casa também, construção também. Pegava os trabalhos, porque aí eu já falava um pouquinho mais de inglês. Eu pegava os trabalhos e colocava um grupo para poder trabalhar para mim, já era empreendedora já. E foi em 2008 que eu comecei a estudar. Nisso eu já tinha um nível de inglês muito melhor. Entrei na faculdade aqui e comecei a estudar para a carreira que eu tenho hoje. Mal sabia eu também que eu iria chegar onde eu cheguei, porque a princípio eu queria ser enfermeira. Então eu entrei na faculdade, fiz todos os pré-requisitos e entrei na faculdade de enfermagem. Eu me formei em 2007 e comecei a trabalhar nos hospitais, trabalhando em unidade intensiva. Em 2020 aconteceu o Covid, onde eu fui convocada pelo governo dos Estados Unidos e aí servi em Nova York, depois me mandaram para o Texas. E nessas viagens eu percebi que realmente eu já não queria mais
estar nesse meio, porque estava me consumindo a minha saúde física, a minha saúde mental, estava longe da minha família. Enquanto isso, eu já estava cursando um mestrado também. Eu era enfermeira comum, né, que a gente chama de registered nurse aqui. Fiz um mestrado, e esse mestrado me daria uma outra profissão, que é Advanced Practice Registered Nurse, que a gente chama de Nurse Practitioner. Então, e foi assim que eu cheguei na profissão que eu tenho hoje. Trabalhei um tempo com medicina primária, com medicina em geral, e me especializei em estética posteriormente. E hoje eu sou Doctor of Nurse Practitioner, especializada em medicina estética. Porque depois que eu terminei o meu mestrado, como dor de cabeça pouca, né, é bobagem, eu fui e fiz um doutorado. Eu terminei o meu mestrado e continuei trabalhando na unidade intensiva. E meu marido falou, não, pelo amor de Deus, sai dessa UTI, você tá se acabando, vai trabalhar na profissão que você se formou, vai atender num consultório. E eu que tinha um sonho de fazer um doutorado. E eu falava com ele, ah, eu quero fazer um doutorado. Aí ele falou, tá bom, eu te apoio. Só que eu tinha duas opções, de fazer o doutorado em 2 anos ou de fazer em 1 ano. Lógico que eu queria fazer em 1 ano, acabar com isso. Aí ele falou, não, faz em 2 anos, porque vai ser mais leve. Na verdade, ninguém aqui em casa aguenta mais você estudando. Já são 8 anos você de estudo sem parar, sem nenhum break. Aí eu falei, tá bom, deixa pra lá. E me registrei no doutorado de 1 ano. E não falei nada com ele, não falei nada com ninguém. Ninguém nunca soube até eu terminar, porque eu não queria que eles sentissem isso. Então, eu estava lá presente em todos os eventos. Eu estava presente com a minha família durante o dia. Daí eles iam dormir à noite e eu ficava acordada nas madrugadas. Aí eu terminei o doutorado em mais ou menos novembro de 2022. Eu queria fazer uma surpresa para minha família no Natal. Só que no comecinho de dezembro, meu marido falou assim, olha, quero me separar. Aí eu falei, ah, fala mais sobre isso. Aí ele, não, você tá sempre cansada. Você acha que eu não vejo você no celular de madrugada? Você acorda sempre cansada. E não tá legal, assim, não tá legal, eu quero me separar. Aí eu corri lá onde eu tinha escondido meu diploma e fui entreguei pra ele. Falei, tá aqui o motivo que eu tô sempre acordada de madrugada, que eu tô sempre cansada. Ele falou, que é isso? Falei, é o meu diploma. Agora eu sou doctor. Eu terminei meu doutorado. Aí ele não quis mais se separar, graças a Deus. Ficou tudo bem, guardei o diploma, não falamos pra ninguém. E colocamos debaixo da árvore no Natal e contei pra minha mãe, pra minha irmã, pras minhas filhas. E foi uma felicidade. Como o meu trabalho, a minha empresa sou eu, a minha habilidade e a minha licença e permissão para executar os procedimentos que eu executo hoje, que especializado em estética, eu faço procedimentos de preenchimento, labial, vários lugares do rosto e do corpo, botox, enfim. A medicina estética é muito ampla e as pessoas às vezes nem se dão conta disso. Então, como o meu business sou eu, eu posso levar o meu business para onde eu quiser. Então, eu presto serviços médicos na saúde, em geral, e estéticos também, em 3 clínicas diferentes aqui em Orlando. A minha formação é medicina familiar, então eu posso atender desde crianças de 2 anos até idosos. Na saúde em geral, então doenças corriqueiras como hipertensão, diabetes, enfim. E eu decidi me especializar em medicina estética, que são preenchimentos para rejuvenescer as pessoas. Não digo nem as mulheres, porque hoje em dia todos nós nos cuidamos, tanto homens quanto mulheres. Como fios de PDO, preenchimentos com ácido hialurônico, botox. Eu gosto muito do cuidado da pele também. E a minha linha de trabalho é muito natural. Eu não gosto muito daquela aparência exagerada. Eu acho que o belo é muito simples. E às vezes a gente acaba complicando as coisas. Então, por isso, eu trato a pessoa de dentro para fora. Às vezes a pessoa chega no meu consultório e nós temos uma consulta de 1 hora e ela sai de lá sem fazer nenhum procedimento. E eu tô bem com isso, e tá ok com isso, porque a minha missão é fazer com que ela se sinta bem e feliz e bonita. E se isso significa que ela precisa só de uma conversa, tudo bem.
significa que ela não precisa de fazer nenhum procedimento para isso e que ela só precisa se enxergar bonita e eu sou o instrumento para que ela consiga ver isso, tudo bem. Porque isso é a minha missão. Fazer com que as pessoas se sintam bem, independente de um procedimento estético ou não. Empreender aqui nos Estados Unidos, e eu imagino que em qualquer lugar do mundo, eu acredito que você precisa de ter força e coragem. Coragem para você dar o primeiro passo, que é sempre o mais difícil, e força para continuar. E eu não digo nem persistência, porque persistência, tem coisas que não merecem que a gente persista, né? Às vezes a gente realmente precisa largar de lado, mas a gente tem que ter consistência. Consistência de caminhar todos os dias em direção ao rumo que você quer chegar. A partir do momento que você sabe onde você quer chegar, empreender passa a ser um prazer. A minha principal inspiração é saber que eu sou inspirada todos os dias por Deus, pelo Espírito Santo, que coloca para mim todos os dias claramente que o meu dever é seguir o plano que Deus tem para mim, que hoje em dia eu acredito que eu tenho isso muito claro, que é ajudar pessoas, que é cuidar de pessoas. Eu venho cuidando de pessoas por toda a minha vida e quando eu paro para refletir sobre isso, eu vejo que eu sempre tive isso em mim. Eu sempre cuidei de pessoas, desde da minha família, desde quando eu estava no Brasil, eu participava dos encontros da Igreja Católica e ia fazer visitas em presídios. E eu era uma adolescente. Eu ia fazer visitas em abrigos de idosos. Isso não é muito comum para adolescentes, então eu já tinha isso em mim e Deus foi mudando isso. A minha inspiração é realmente saber que eu toquei uma vida, que eu fiz o bem, que eu ajudei de alguma forma e que essa pessoa vai seguir com isso. Então isso me inspira muito, fazer que as pessoas se sintam melhores. A minha mãe e as minhas filhas significam o meu mundo. A minha mãe me mostrou, me moldou, me deu a base para ser a mulher que eu sou hoje. Hoje eu me conheço, me melhoro todos os dias para eu passar para as minhas filhas uma base de mulheres fortes, boas, humildes e empoderadas. Na minha vida profissional, eu tive apoio. Primeiramente, o meu marido, o meu esposo, sempre me apoiou muito quando eu decidi a seguir essa carreira na área da saúde aqui nos Estados Unidos, que é uma profissão que eu comecei do zero, eu nunca tinha feito isso no Brasil. Então, ele ter acreditado em mim foi o pilar, né? E durante a minha carreira, eu encontrei pessoas maravilhosas que me mentoraram, que me ensinaram, que pegaram na minha mão e me guiaram. Pessoas no hospital, pessoas que me ajudaram a construir a Estefânia que eu sou hoje na minha vida pessoal, porque eu acredito que um CPF fraco faz um CNPJ fraco, certo? Um CNPJ forte precisa de um CPF forte. Então, você tem que estar muito forte para ter sucesso na sua vida profissional. Eu sigo, escuto e leio muito a Camila Vieira, esposa do Paulo Vieira, é um grande mentor. E a Camila Vieira é um bálsamo na minha vida. Então, esses dois realmente são pilares que passaram pela minha vida, de encontros um a um, de mentorias com eles, e livros e cursos, treinamentos. Eu gosto de fazer nas horas vagas é curtir minha família. Nessa rotina louca de trabalho, estudo, eu estudo pra caramba. Tô sempre viajando pra alguma conferência, algum congresso. Então, nas horas vagas, eu quero ficar grudadinha nas minhas filhas, no meu marido. A gente sai pra passear em lugares aqui em Orlando mesmo. Quando dá, a gente dá um pulinho na praia, que é aqui do lado, que eu amo a praia também. Mas o tempo em família, pra mim, é precioso. Hoje em dia, conciliar a vida profissional com a vida pessoal é um pouco mais fácil. Eu geralmente trabalho de segunda a sexta, de 10 a 5. Uma outra vez eu trabalho nos sábados, mas eu faço o meu horário. Mas isso vem com tempo, né? Isso vem com muito tempo, com muito trabalho.
E até pouco tempo, para te falar a verdade. Quando eu trabalhava no hospital, eu cheguei a trabalhar 7 dias, dar 7 plantões sem nenhuma folga. Quando a FEMA, que é o exército da saúde daqui dos Estados Unidos, me mandou pro Texas, eu cheguei a trabalhar 27 dias sem nenhuma folga, dando plantões de 13 a 14 horas todos os dias. Então, eu, além de estar longe da minha família, eu não tinha nenhum descanso mesmo. Era umas horinhas só para dormir e já voltar para o hospital. Então, hoje em dia é muito tranquilo, mas até 3 anos atrás não era assim. Mas hoje em dia tá bom, graças a Deus. Melhorou. Ter sucesso para mim é olhar para trás e ver de onde eu saí e aonde eu cheguei. E ter orgulho dessa jornada, saber que eu não pisei ninguém, saber que tudo que eu tenho hoje, que eu considero muito valioso, foi realmente trabalho meu. O que, que eu considero muito valioso hoje? Uma família bem estruturada, valores que eu passo para as minhas filhas, uma profissão que eu posso tocar a vida das pessoas diariamente e ajudar pessoas diariamente. Isso para mim é ter sucesso, viver o meu propósito, viver o meu chamado todos os dias. Eu me vejo profissionalmente daqui a 5 anos ajudando muito mais pessoas que eu ajudo hoje. Hoje eu toco a vida de pessoas e ajudo pessoas no meu consultório, mas eu também dou algumas mentorias, dou cursos também, então eu ajudo pessoas nessa maneira também, dando cursos de medicina estética e através dos meus livros. Hoje eu tenho 2 livros publicados. Eu espero que outras pessoas saiam do seu ponto de inércia e sigam o rumo dos seus objetivos também. Então, é assim que eu me vejo daqui a 5 anos, ajudando muito mais pessoas. Ai, Orlando é a queridinha do meu coração. Eu amo Orlando. Ai, desculpa, até me emocionei. Eu amo Orlando, que me acolheu tão bem. Já tenho 18 anos nessa cidade. É uma cidade muito familiar. É uma cidade muito acolhedora. Aqui você tem de tudo. Você tem diversão, lazer. Você tem restaurantes maravilhosos. Você tem downtown, que é super agitado. Já é outra vibe. E ao mesmo tempo é calmo. Então, Orlando é um queridinho do meu coração. A mensagem que eu deixaria para quem deseja empreender e tem medo é: vai com medo mesmo. Que passo novo que você vai dar na vida que não te dá aquele friozinho na barriga? Aquele friozinho na barriga é uma cautela para que você pise, mas que você saiba onde você está pisando. Vá com cuidado, mas vá com medo mesmo. A cidade é delas. A cidade é delas que são trabalhadoras, que são lindas, que cuidam dos filhos, que ajudam as pessoas. A cidade é delas que são humildes, mas são empoderadas ao mesmo tempo e que estão aí para mostrar que são muito mais do que falaram para elas que elas poderiam ser.